chorando, hein, doido? Nossa, encosta, encosta aí, Zé. Encosta aí, desliga a moto. Desliga a moto. Vacilão demais, hein, filho. Dá uma frente aí, dá um passo pra frente aí. Tirei. Tô com a mão na cabeça, filho. Só olha pro lado aqui, ó. Baixa a mão aí. Então. Fazinho, papo reto. Que você vai empinar esse tênis em lote, cara? Você quer empinar o tênis no meio da rua? Parei. Ó, os dois aí, mão na cabeça. Coloca a mão na cabeça aí. Bora, mão na cabeça aí, ó. Tá pagando o que você, hein? Tá pagando o que? Mão na cabeça! Pagando, é? Pagando as conversas é moral. Tava pagando as conversas ele, pô. Tava pagando, né, moral? Qual o teu nome? De que? Na cabeça, caralho. Aqui, porra! Bota a porra da mão na cabeça, que eu tenho meia hora. Aí deu um sururu aí. Você é trabalhador? Pode eu perguntei se você era trabalhador. Eu perguntei, porque o outro botou a mão na cabeça. O outro botou a mão na cabeça. Você não botou não, ficou apagando. Escutou não o que, rapaz? Falei quatro Qual o teu nome, velho? O nome da tua mãe? Vem pra cá, venha. Vem pra cá, fica aqui próximo. Na Rua da Palma. Na Rua da Palma? Aí eu entro. Dá uma olhada aí o que foi que ele apagou isso. Dá uma olhada aí no zap. Dá uma olhada aí no zap. Tá. Tudo bem, bom dia. Olha, procuraram ali onde eles estavam sentados sem alguma coisa não, né? Nada não, né? Por ali por perto.
vez ser roubado, né? Pelo e-mail. Bota a mão pra trás e deixa aparecer. É, sem gesticular, que ninguém é seu parceiro não aqui. E ajoelhado ainda mais. Zerado. Tá zerado, né? Todos dois zerados, né? Pronto, estão liberados aí, tranquilo? Valeu. Tranquilo, né? Tá armado? Não, tá bom. Tá de boa? Ô, tchau. Eu faço as perguntas, você responde sim ou não, beleza? Você está armado? Não estou. Você está portando alguma droga com você? Não estou. Eu te conheço? Não. Então, primeiro você responde minhas perguntas, depois você pondera, beleza? Acabou de ter um roubo ali com as mesmas características que você. Se você ficar ponderando como desse jeito aí, eu vou achar que você está questionando alguma coisa nesse sentido. Você acha que eu vou sair abordando os outros de mochilão à toa? O Nazaré tem aí, não. O Nazaré é uma frente dessa cidade. Deixa eu baixar a mão. Pode tirar a mão. Eu sei que vocês trampam ali. O problema é que tem cara que aproveita da... tem cara que aproveita a oportunidade de vocês estar ralando e fica prejudicando vocês. Eu vou levantar também. Tem uma passagem há 5 anos atrás, que é de figura de laranja, que na verdade a gente estava vindo fazer uns frutos de moeda também de bebida, coisa de bar. Só que nem na moça que eu dei aquela pessoa de bebida, era lá do bairro, eu não podia falar de que era na época, senão eu ia me matar, a pessoa estava até comigo. Respondi, paguei tudo certinho, estou aguardando aí a finalização do processo. Queria ter a finalização do processo agora, esse ano passado, mas em questão do corona diário, mas até hoje falaram que ia mandar para mim o papel de audiência para regularizar, mas não mandaram até o momento. Eu estou trampando, com duas meninas sem residência, sem uso de drogas. Acabei de sair do açaí que fica lá no Vitória, lá do meu povo. Eu até me entendi a forma que eu falo, mas é porque eu tenho... Pois é, né? Você não pode fazer isso não, sabe por quê, velho? Primeiro que você já tá tudo errado. Sua placa tá lá em cima. Você passou lá, ó. A moto desse jeito. Pois eu é. Não mexi nela não. Isso mas, aqui é a moto mas não, deixa, tá... não deixa de estar errado. Você passou lá em cima lá, a gente tá olhando as placas das motos, tudo por quê? Passaram, a vítima cara, conseguiu ver a placa. Cara de mochilão, do iFood, parará pororô, o capacete que ela falou, só o capacete que não batia seu. Só o capacete, até a moto baixa. Não falou que moto que era, só o capacete não tá batendo, eu tenho que conferir isso. Se me dá a moto aqui, eu não vou te abordar o capacete. Eu vi que aquela hora que eu passei, mesmo você sentado olhada, eles ficaram procurando a moto. A gente mesmo. Também não fica parado, eu até pensei que vocês iriam ver atrás, mas desci olhando que você viu meu giroflex, eu não gostei. Falou, bom trabalho. Falou, boa noite. Tá?